Esse aqui é o Jeep Wrangler na versão Rubicon, ele é o 4x4 mais extremo da categoria e a gente hoje vai ter a oportunidade de testar todas as suas capacidades off-road no Jeep Network, a convite da RP Jeep. O HDC. Pode levantar a mão. Ótimo, porque hoje vocês vão conhecer e vão ver que recurso incrível é esse. Eu vou dar algumas dicas de pilotagem, que o carro vai escorregar um pouco. Alguns Jeeps não têm pneus lameiros, e vocês sabem que pneus são os sapatos dos Jeeps, e às vezes na lama ele vira slick, perde aderência. Mas a gente vai se divertir assim mesmo, tá? Justamente quanto mais difícil, melhor.